Meu amor, quando eu era do Rio, São Paulo era uma dessas cidades assim, meio Nova York. Porque São Paulo é uma cidade onde se inventa muita coisa. A São Paulo do Mário de Andrade inventou a antropofagia modernista, o concretismo dos irmãos Campos, a dodecafonia cheia de swing do Arrigo. Um balanço diferente, um gosto estranho, um negócio esquisito. Tem essa briga pelo dinheiro o tempo todo, porque dinheiro é a cara de São Paulo. E dinheiro é um negócio tão bruto, tão pragmático, tão pouco poético, que o pessoal é obrigado a inventar alguma poesia. É duro trabalhar no escritório em São Paulo. Eu ficava pensando nos meus amigos artistas lá no Rio, de sunga. E eu era obrigado a pensar em alguma poesia, andando lá na Faria Lima. Lado a lado com o pessoal das firmas, essas firmas de ganhar dinheiro, eu lá, andando e pensando em dinheiro, tentando não pensar em dinheiro, procurando poesia na praça de alimentação do shopping, tentando não pensar em dinheiro. Naquela gente trabalhando e bebendo chopps depois do trabalho, aquela happy hour de gravata. Todas aquelas secretárias na Avenida Paulista, vestindo aqueles conjuntinhos de trabalhar na firma. Parece mesmo até que Nova York encontrou Taubaté. Nas madrugadas, uma escuridão e a sensação de que pode acontecer alguma coisa a qualquer momento. Numa cidade que pode ser a Itália, o Japão, a Bolívia ou a Alemanha? É normal, meu amor, que a gente fique sempre achando que o lugar onde a gente está é pior do que o lugar onde a gente não está. Que o bom é longe. E São Paulo é bem assim, aquela história. A gente chega aqui só para passar um tempinho, para fazer um dinheirinho, pensando em outro lugar bem longe de São Paulo para viver um dia. Para parar de pensar em dinheiro. Eu detesto dinheiro. Há muito tempo que eu estou procurando uma ocasião para te falar. Não sei como dizer. Não sei como explicar, é difícil. Mesmo que eu dissesse tudo, não seria bastante. Nem eu mesmo sei direito. Música.
Aquele momento vazio, único, uma microfração de tempo, o burburinho perto longe de uma cidade imensa, de um mundo complexo completo, impossível de se conhecer por inteiro. Meu amor, ainda vejo você no centro da cidade imensa, no cair da noite, as luzes se acendendo, os pastores pensando em dinheiro e falando de Jesus para o povo. Os passantes distraídos no passeio da metrópole provinciana, província muito louca, caminhando pela floresta de eletrodomésticos. Ou você, meu amor, na Sampa Midnight do Itamar, enquanto as meninas do Arrigo berram de versões eletrônicas nesta noite de uma nostalgia de vanguarda. Ah, meu amor, o sol meio marrom vai morrendo de novo atrás dos prédios que nunca acabam no horizonte sem mar. E a noite nasce alaranjada. Reflexo das luzes no chumbo da panela de pressão. Nas nuvens de inversão térmica. O burburinho dos medievais modernos começa a crescer. E você pode imaginar daí, meu amor, as avenidas marginais entupidas de ferro e de luz. Os repositores das gôndolas dos supermercados largando o serviço e pedindo a primeira jurubeba naquele boteco meio sujo e jogando bilhar na mesa de pano verde rasgado. E as idosas proletárias espremidas entre os corpos suados nos ônibus chacoalhantes. E os milhares de office boys circulando e pensando em dinheiro e economizando dinheiro para comprar um eletroeletrônico piscante. E todos aqueles caras distribuindo aqueles folhetos nas esquinas de poesia concreta. Neste anoitecer, que começa a ficar muito barulhento, eu me sinto muito sozinho. E este anoitecer sozinho dói, aquela dor de solidão típica de São Paulo, que faz a gente ver poesia em toda parte. E eu até gosto de sentir essa dor, porque eu sei que a poesia é uma coisa dos sozinhos. A minha relação com São Paulo é de amor e ódio o tempo todo, sempre foi assim, muda isso o tempo todo. Quando eu não morava aqui, eu adorava São Paulo. São Paulo é o lugar que eu vinha, onde eu me sentia que eu era daqui, né? Eu morava no Rio de Janeiro, eu tinha muito mais esse sentimento de São Paulo, da noite, do frio, da estação de metrô, dessa coisa, do que da praia, do que do sol, etc. Então eu adorava vir para São Paulo, era aqui que sempre aconteceu as coisas que eu gostava de ver, de teatro, de música. A primeira palavra que me vem à cabeça quando eu ouço o nome São Paulo é caos. Caos, desordem e uma certa aleatoriedade. Porque São Paulo ela é fruto do acaso, né? E se você olhar para São Paulo do alto, você vê que ela não tem ordem nenhuma, ela é totalmente desconexa, é um amontoado de prédios e casas, um negócio sem planejamento nenhum. Então, para mim, ela é gerada pelo caos. Então, acho que é a primeira coisa que vem à minha cabeça. E é o que quem vive em São Paulo vivencia, né? Mas eu acho que houve nos últimos anos uma decadência muito grande da cidade. A cidade está perdendo muito do charme. Eu não sei se é o lugar onde eu moro na Rua Augusta, que é um lugar muito bagunçado, e que antigamente eu gostava muito dessa coisa da noite, dos tipos diferentes, mas eu estou achando que está uma decadência estética, assim, ética na sociedade paulistana, acho que na sociedade brasileira em geral. Odeio não ter metrô para todo lado, assim, porque eu odeio você ter que andar de carro, etc., e seria muito legal se você pudesse andar, se locomover pela cidade sem ficar perdendo horas da sua vida nisso. E isso é um dos grandes problemas de São Paulo e uma das coisas que faz muitas pessoas querem sair daqui o tempo inteiro, porque você tem uma vida que
é praticamente uma sobrevida, né? Você precisa se locomover, ah, preciso ir para outro lado da cidade, você leva 2 horas, 1 hora e meia. Se você mora na periferia, então você está ferrado, né? Você tem que levar 3 horas para chegar na sua casa e tal. São Paulo é uma cidade que, assim, que o feio, o ruim, o poluído, tudo isso acaba se transformando no contrário, né? Acho que São Paulo é aquele limite mesmo. Aquela coisa do yin e do yang, quando chega no limite da feiura, assim, sempre nasce uma coisa diferente. Eu estou sempre vendo isso em São Paulo. Assim. Tem uma coisa que eu fico pensando, eu imagino São Paulo quando as pessoas se cumprimentavam na rua, né? Tem esse lance de bom dia, boa tarde e tal, que era uma coisa até meio do centro da cidade, isso acho que era meio comum. E hoje em dia você tropeça nas pessoas e nem pede desculpa, né? É um sentimento duro, né? São Paulo é muito áspera, talvez como um asfalto, né? Uma coisa que houve, essa Operação Cidade Limpa, por exemplo, que teoricamente seria uma coisa para tornar São Paulo mais bonita. Eu acho que ela torna São Paulo mais feia, porque eu acho que São Paulo não é uma cidade bonita pelos prédios, pela arquitetura. Era uma cidade que tinha aqui de interessante exatamente essa feiura transformada, as luzes, à noite, o outdoor, o excesso de imagem, e tirando isso, ficou só aquele esqueleto da cidade, os prédios feios, meio cinzas, as luzes da Avenida Paulista que foram desligadas. O que eu odeio mais em São Paulo é o dinheiro, essa coisa da cidade viver em função do dinheiro. Então, as pessoas com quem você convive têm a ver com o trabalho que você faz. Se você muda de trabalho, as pessoas com quem você conviveu há alguns anos, assim, quase como amigos íntimos, somem, desaparecem. E as coisas boas vão sumindo assim, né? Porque você vive em função do trabalho. Então, se você demora muito para chegar em casa, se você trabalha muito, você não tem vida quase nenhuma, né? E você acaba ficando muito solitário, muito... Mas é que tá, é um ódio, mas também essa solidão acaba se transformando numa outra coisa que é bonito também, né? Que é poético também. Eu imagino que o escritor... O contato que eu tive com ele foi pelo texto dele, né? Então eu imagino que o escritor seja alguém... Ele mesmo diz que ele é um carioca, né? Então ele tem um olhar de fora sobre São Paulo, isso é interessante. Eu tentei imaginar ele várias vezes, mas eu imagino ele como um habitante talvez do centro, pelas cenas que ele descreve. A partir do momento que me foi pedida a carta falando de São Paulo, o processo todo do vídeo foi um processo demorado. Então eu pensei muito no fim do mundo. E num momento que realmente eu estava... muito angustiado. Eu moro no Augusto, em frente a Peixoto Gomide. Fiz uma primeira versão falando desse inferno que é a vista que eu tenho do meu prédio para a rua. O processo de fazer o filme, né, desde pegar a carta do escritor e tirar dali um roteiro, tentar fazer uma narração a partir daquilo, foi muito complexo, porque é muito difícil você lidar com o texto de alguém, né? É muito complicado, é muito delicado, e acho que eu fico imaginando, lidando com o meu texto, assim, o quanto eu ficaria puto e tal, o quanto eu já sou meio chato. Então, eu fiquei pensando, tentando tirar dali uma essência do que ele... Porque tem muitas imagens que ele coloca ali, do que ele viveu, que seria impossível para mim, a não ser que eu reproduzisse elas, né? Fielmente e tal, no lance de reprodução mesmo. Tentei tirar mais as sensações dele sobre São Paulo e o olhar dele, porque ele constrói imagens muito legais, mas que são imagens que ele viu, né? Ele viu acontecer e ele transcreve elas. Então tem, sei lá, desde o boteco sujo, do cara lá tomando uma jurubeba e o cara jogando bilhar e tal, até o olhar dele sobre o lance da Faria Lima, de o pessoal trabalhando e tal, e o pessoal pensando em dinheiro e perdendo seu tempo atrás do dinheiro sempre, sabe, gastando sua vida. Ó, eu tive 2 momentos em relação ao vídeo. Eu vi 2 vezes, ontem à noite, assim. A primeira... Eu senti assim, mas está ameno. Eu queria mostrar a coisa mais feia de São Paulo, o lado mais... a escuridão. Eu se falava algumas coisas no texto que até não entraram no final. O tráfico de drogas que rola no glicério. Tinha algumas coisas ali que eu lembro que eu falava. Eu imaginava a coisa mais escura, mais feia. E o vídeo, ele é bonito, ele tem coisa bonita. Mas depois, na segunda... olhada, eu achei assim que legal que pegou o cotidiano, a vida comum de São Paulo, e aí eu acho que caracteriza mais, porque perde essa, fica, tem menos pose, né? Ou seja, é mais real, é mais a realidade, assim. A cena da Eva Vilma e do Valmor Chagas ali no meio do filme,
É uma cena do é um trecho de um filme de São Paulo S.A., que é um filme de seminal sobre São Paulo, é um filme definitivo, é um filme que eu acho que é o melhor filme que explica a cidade no meio daquele boom que ela teve dos anos 60. E é um filme que eu gosto muito, né? Eu acho que é um, tem um filme que você pode falar que é bom feito de São Paulo, é esse. A minha ideia sobre essa cena é que é o fim, né? Esse momento desse diálogo é quando o personagem do Valmor Chagas ele já surtou, né? Ele até fala pra ela, vou pirar e tal. E aí ele tá explicando pra ela por que ele decidiu ir embora. E simplesmente, sabe, vou cair fora, é o que ele diz. E ele nem sabe por quê. E aí tem uma questão, que é a discussão que o Sérgio Persson, que é o diretor do filme, coloca, né? Que é o desenvolvimentismo, o lance da exploração. Ele vira um dono de fábrica e tal, sócio, né? E São Paulo sufoca ele. Ele sente aquele sufocamento. Eu achei muito legal trabalhar nesse projeto, porque assim, sempre estar em contato com outros artistas, embora esse, a gente não tenha trabalhado junto, foi uma coisa, eu não sabia quem ia fazer e tal. Então, quando eu estou fazendo uma coisa, você fica imaginando o que pode ser depois, e o que pode fazer, e é sempre muito diferente do que a gente imagina. E cada experiência, assim, o principal de fazer arte, seja ela qual for, o que eu acho mais gostoso é nisso, é fazer coisas desse tipo, né? Que você está trabalhando com outras pessoas e vendo outras pessoas colocando as ideias dela, ou transformando ideias minhas em outra coisa. E aí vai, a gente vai tendo várias caras por aí. A proposta é legal, né? Você lidar com o texto de alguém e a partir dele construir uma narrativa sobre o lugar que você vive. Eu vivo em São Paulo, então eu imagino que em outras cidades também deve ser muito interessante para quem vive lá. É um negócio que eu sempre tive vontade de falar sobre São Paulo, né? O lugar que eu vivo e tal. Ao mesmo tempo, nunca consegui escrever nada sobre São Paulo, no sentido de vou filmar isso em São Paulo, sobre a cidade e tal. Tenho muita vontade de fazer algo sobre arquitetura, mas ainda não coloquei em prática. Mas isso me deu um puta gás, assim, e me, digamos, me satisfez no que eu sempre quis fazer sobre São Paulo.